tudo bem com vocês? Está tudo bem. Então, vamos começar pelo avião. Estou com a minha mãe e com meu filho. Eu vou mostrar aqui. Primeiro sim. Ó, aqui a gente inicia essa parte aqui. E aqui você abre. Então, pessoal, aqui é o lado de fora. Eu não vou mostrar por causa que já está apoiado em um lugar bom. Então, agora eu vou mostrar a mesinha. Essa daqui é meio mais é um pouco mais pesadinha. Aqui. E ela é bem, ela pra brincar de massinha de qualquer coisa. Bota aqui, brinquedo, Alguma coisa que eu apertei. Você tem que falar que você... Então, gente, vai ter mais vídeos. Pega essa pessoa. Então, gente, vai ter mais vídeos pela frente. Eu vou mostrar a reação do meu pai me vendo chegando em casa. Quem vai gravar vai ser Produção Gilcilene. Então, gente, eu vou mostrar o último lugar, lá fora. Gente, tá muito sol, então não reparem, vai ficar difícil de ver as outras partes, tá? Gente, eu vi que doeu todos os olhos daí de quem tá vendo meu vídeo. Então, um beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau, tchau. Beijo, beijo, beijo e tchau, família!